Deus diz não às nossas orações quando Ele tem algo melhor do que o que nós estamos pedindo. A sua lealdade a Deus não pode depender das respostas de Deus, deve depender da pessoa de Deus. Se você permanece fiel, Deus diz não quando Ele tem algo melhor do que o que você está pedindo. Amém. Você acha que isso que você tanto precisa é o melhor para você? É porque você não conhece o coração e a mente de Deus. E digo mais, quando Deus demora muito, significa que Ele está preparando algo muito melhor. As irmãs de Lázaro mandaram chamar Jesus porque elas queriam muito uma coisa. O que é que elas queriam? Que Jesus fosse lá e curasse Lázaro da sua doença. A Bíblia diz que Jesus demorou. E o que foi que aconteceu? Jesus fez em Lázaro o maior milagre registrado nos evangelhos. Fez muito mais e melhor do que o que elas pediram. Quantos aqui querem dizer comigo, Senhor, eu continuo contigo, com sim ou com não?